mexe na bola o time do Palmeiras. Autoriza Felipe Silva, pé direito na bola, vem bola viajando, toca de cabeça por último, foi do Valdo. Autoriza para cobrança do Dudu, a bola vem para o Felipe Melo. Felipe Silva autorizado, pé direito, bateu direto nas mãos do Everton. Direita vem o Mike, vem Palmeiras, Mike tá na área, pé direito, rolou para trás para o Felipe Melo, voltou a bola para o Zé Rafael. Sobra para Dudu, tá na ponta esquerda, pé direito, bola fechadinha do Dudu. A 5 pontos atrás do Flamengo, vem para jogar o Bergson, pé esquerdo, joga pro Chico. Chico tá na área, é pênalti! O Felipe Fernandes de Lima não titubeou, apontou, partiu o Bergson, pé direito, correu, bateu. Everton vira monstro e faz a defesa na cobrança. Em cobrança de falta, o time do Ceará. Felipe Silva, pé direito, vem bola pra área. Subiu o Valdo sozinho. O Galhardo com 89 e o Leandro Carvalho com 82. Mexe na bola o time. Para cortar o Gustavo Gomes. Sobra do Cristóvão, pé canhoto na bola, não pegou. Vitórias e um empate na competição. Aí o Deverson. Trabalha com Scarpa, Scarpa domina, Deverson domina, gira. Mike, a condição é legal, Mike domina, faz a finta, puxa a bola pro pé direito, rolou pra trás, puxa, Scarpa. Cobrança do Scarpa, pé esquerdo, vem bola na área, Gustavo Gomes! O assistente tá impugnando o gol do time do Palmeiras, dizendo que o Gustavo Gomes estava avançado. Silva, aí o Baixola faz a finta, é habilidoso, rolou pra trás, vem bola pro Fabinho. Pedro Ken jogou pro Bergson, Bergson faz a parede, põe a bola pra trás, trabalhou com o Brock Pens. Do Samuel Xavier, recebeu, traz a bola pra esquerda, pro Baixola, dominou, fez a finta, bateu pro gol. O Everton! Chega ao lado, quem partiu foi o Diogo, Diogo chega, rolou pra trás, pra trás. Eu falava do Dudu. O Dudu troca muito de lado, né? Ele vai para a direita, vai para a esquerda, nesse momento ele está apenas na direita. Lucas Lima, pé canhoto na bola, vem bola na área, para o Dourado, a bola voltou para o Zé Rafael, goleiro. Arbitragem já autoriza, é o Lucas Lima, pé esquerdo, vem bola para a área. De cabeça do Zé Rafael, jogou para o Dudu, linha de fundo, vem bola. Dudu na cobrança, pé direito na bola, subiu Gustavo Gomes, carimbou, travessão, a bola volta para Vitor Hugo. Bandeira no segundo lance, pegou falta. Silva fez a finta, Galhardo na esquerda, Galhardo recebe, pé canhoto, vem bola na área, vem de pé direito.